Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. Galerinha, acabou de sair mais um rostinho aqui animado, galera, ó. Muito da hora, galera, vou tá pegando o meu e vou tá deixando o link pra vocês tá resgatando aí na descrição do vídeo, beleza, galera? Galera, não esquece de deixar o like maneiro aí pra tá ajudando o Japinha, beleza? Então é isso aí, galera, quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, valeu, pessoal. Até a próxima, fui, adiós e tchau!